Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, falamos direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDM 4x4, o seu canal de caminhonete do YouTube, moçada! É isso aí! Manutenção total das 4x4s aqui do Nortão do Mato Grosso, moçada! Atendemos todas as marcas, moçada! É isso aí! Não temos predileção por nenhuma marca. Mesmo que os mitsubicheiros queiram falar que eu sou toyoteiro, isso é uma inverdade. Aham, sim. Isso é intriga da oposição. Isso aí é fake news do Dimas, principalmente. You are fake news. O Dimas que inventou isso aí. Moçada, Chevrolet S10. 2017, 2018, se eu não me engano. Vamos ver aqui a placa dela. A placa não, o ano. Modelo 10 99.641, 2017. Serviço de freio completo, moçada. O disco, ó, moçada, esse disco aqui, ó, ele foi até no osso, tá vendo? Tá vendo aí? Foi até, passou do osso um pouco. Foi até no tutano aqui já, ó. Quando chega aqui, ó, nesse ponto aqui é o osso. Aqui já é o tutano. Aqui passou do osso. Então vai ter que ser trocado esse disco, certo? Trocar o disco, as pastilhas e a sapata, moçada. E peça de freio, moçada. Pastilha, sapata, disco, só se troca o par, tá? Um dia alguém perguntou, não troca a pastilha só de um lado para mim? Falei, não tem como. A pastilha só se vende para os eixos dianteiros. Aí tem gente que fala que isso é para vender. Não, galera, não é para vender. Tem situações que não são para vender, né? Isso aí é justamente para fazer o serviço bem feito, padronizado. Já ouvi cada um aqui, moçada. Moçada aqui, ó, o espelho, o milionário, já deu aquela primeirona nele, tá vendo? Ele já escovou com a escova de aço, ó, marca da escova aí. Já deu a primeira higienização, já fez a primeira onda aqui. Aí daí a pouco ele lava o espelho para montar sapatas novas, moçada. Tá aqui o nosso sargento para fazer o encolhimento dos pistão da pinça. Aí ele, moçada, milionário. Nesta longa estrada da vida. Aí, moçada, a primeira onda, ó. Essa é a primeira onda, moçada, na higienização do espelho. Essa é a primeira onda. Passa a escova de aço, tira esse grosso. Aí depois a gente vem com água, produto, sabão e dá aquele talento mesmo. Aí fica o espelho, como eu sempre explico, moçada, nos vídeos. Se você montou, eu já vi isso acontecer várias e várias vezes, moçada. Não foi poucas vezes não, várias oficinas que eu trabalhei nessa vida. Se você monta a sapata em cima dessa sujeira aí, ó, dessa terra que vocês estão vendo caindo aí, imagina a vida útil dessa sapata aí, como que vai ser prejudicada? Como que vai ser diminuída por causa da sujeira? Então, essa é a primeira onda, tirou o grosso. Agora a gente vem com água e produto. Olha aí nossa bandeja da Raven. Veio um mecânico de visitar a oficina aqui. Falou, rapaz, até a bandeja da Raven aqui. Falou, rapaz, aqui nós estamos enjoados, hein? Tô brincando, moçada. Vocês sabem que tem nosso tanque de F1000 ali também, como bandeja. Ele tá por aí em algum lugar. Eu peguei um tanque de F1000 que eu troquei aqui, cortei ele no meio e fiz duas bandejas também. Então, moçada, Chevrolet S10. Chevrolet S10 2017, serviço de freio completo. Moçada, essa S10 também é um carrão, viu? Vou falar pra vocês. Caminhonete boa. Quando é boa, eu falo. Triton também é boa, né? Caminhonete muito boa. Eu fui buscar essa caminhonete lá. Rapaz, ela tem até alarme de colisão no para-brisa. Sério. Quando você tá andando com ela, e aí você vai fazer uma ultrapassagem. Quando você tá andando com ela fazer uma ultrapassagem, você sai de frente com o carro assim. Eu vi com essa caminhonete que eu saí de frente, né? Fui passar um caminhão. Quando eu fui passar, olhei, vi um carro vinha distante. Tava tempo tranquilo, eu passei, fui. Quando eu fui, o alarme de colisão jogou no painel uma mensagem vermelha, uma luz vermelha. Tchan, tchan, tchan. Brilhou bem na minha frente assim, ó, uma luz vermelha. Rapaz, olha, muito interessante
esse recurso de segurança no veículo aqui, muito interessante. A luz, o sensor de colisão dianteiro, muito interessante. Então tá aqui, ó. S10, serviço de freio, e como eu tô falando pra vocês, de excelente caminhonete. E essa semana, e vamos ver o desenrolar desse serviço. Beleza, moçada? Então é isso aí, freio dianteiro e traseiro. Aí, moçada do BDM, S10, serviço de freios, moçada. A sapata aqui, o espelho pronto para receber a sapata nova, moçada. Olha o detalhe aí. O carro tá com 99 mil, moçada. Tem até as pinturinhas aqui do checklist da fábrica, né? Quando coloca isso aqui para marcar que já passou. Essas tintas, ó, que foi tudo testado. S10 também é bom, hein, moçada? S10 também. Vamos tirar o chapéu, hein? Do outro lado. Veja aí. Bem feito aqui. Nota 10, hein, moçada? Nota 10. E a frente, moçada, já foi removido o disco. O disco já foi removido. Ganchinho na pinça, olha o detalhe aí, que beleza, ganchinho na pinça, segurando a pinça. Isso já foi removido, só esperando para receber as peças novas agora, moçada. Já vamos seguir a montagem do serviço de freio da S10. Moçada do BDM, fala a verdade, não merece uma bicada no like? Olha aí, moçada, a montagem do freio traseiro da S10 2017, serviço de freios. O milionário agarrou na orelha lá, ele tá do outro lado montando, moçada. Olha lá ele, ó. Milionário. Olha lá, viu? Ele olhou pra cá. Aí, moçada, dá uma olhada aí, ó. Montado, sapata de freio nova, travas, reguladores, molas, centralizadores, tudo devidamente limpo, higienizado e montado. Olha aí. Que beleza, hein, moçada? Olha aí, moçada. Milionário garrou na orelha e tá montando aqui a sapata traseira, moçada. Agora vai pro disco já. Já vai pra parte de disco dianteiro, moçada. Aí, moçada, aquele talento faz toda a diferença, dando uma desbastada aqui nas imperfeições da campana. Já que vai usar a mesa, vamos dar aquela desbastada, aproveita e tira a terra lá, a poeira que sai, ó. Ó a poeira que sai, moçada, olha aí. Tá vendo? Já dá aquela limpada. Olha lá, o milionário. Olha lá, moçada, foi levado no lixo a poeira, moçada, você viu aí? Esses meninos são caprichosos, moçada. E eu peguei aqui no fragante, tá? Não foi combinado não, viu? Ele é um menino humilde de colíder, né? Não vou fazer nada combinado, né, milionário? Você viu aí, ó? Deu aquele talento, aquela desbastada na campana pra fazer um assentamento mais... Tchan. Como eu já falei em outros vídeos, não sei se eu já comentei, moçada. Não dá passe em campana. Não dá. Vai empenar e você vai se incomodar com vibração. Eu falo isso por ter sofrido uma semana com a W4, com a campana dado passo. E aí a campana deu passo, então a campana não é. Eliminou a campana e o problema estava na campana. Beleza, moçada? Olha lá.
dá aquele desbastado ali naquela parte brilhosa, tá todo com desgaste ali. Já aproveita e tira aquela poeira de dentro ali também, ó. Olha lá a poeira lá, acumulando. E assim, a vida útil da sapata, no quesito sujeira, já fica garantida uma vida útil bem mais alta, moçada lá. Jogou no lixo, olha lá. Tchan! Encaixar agora aqui, ó. Esse é o milionário, moçada. Olha lá. Vai encaixar certinho, bonitinho. Serviço. Esse aqui é um serviço top ganho, moçada. Chevrolet S10 2017, serviço de freios, moçada. Pronto, está montado. Discos novos, jogo de pastilha com cerâmica, campana traseira montada. Vocês viram o talento ali na campana, sapata traseira montada. E agora o milionário já está colocando os pneus no lugar, olha lá. Já está montando os pneus no lugar. Já vai baixar, vai dar aquele, fazer o pré-assentamento, né, moçada? Faz o pré-assentamento, dá uma volta no carro, pré-assentamento. Porque nesses primeiros 100 km, o freio fica muito ruim, muito borrachudo. Aí ele vai melhorando com o passar do tempo. 4x4, BNM 4x4, uma S10 4x4, moçada. É isso aí. Então aqui está encerrado, moçada, o serviço de freio dessa S10. Nota 10. Vídeo me ciei. Tira o pé do meu almoço, me ciei. Me ciei fazendo barulho, moçada. Então é isso aí, moçada. Gostaram do nosso protocolo de troca de freios? É assim que a gente faz esse vídeo de freio aqui, moçada. Desta maneira aí. Show? Gostou? Traz seu carro até aqui. Venha tomar conosco aquele que eu considero o melhor café da cidade. É isso aí. Já tomei muito café por aí, moçada. E modéstia à parte, igual da Águia, não tem não, hein? Aqui é bom. Beleza, moçada? E antes de encerrarmos este vídeo, claro, não podemos ficar sem a mensagem mais cheia de charmes do universo, das gêmeas. Gente, o canal do Tio Net está bombando. Então não se esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e tocar o sininho. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!